Você lembra o que eu disse? Depois de entrar na UA, todos os dias me fizeram sentir como você era forte e como eu era fraco. Nada mais aconteceu do jeito que eu queria. A gente vai te ajudar. A gente vai cuidar das coisas que você não consegue. Você tem que parar de querer fazer tudo sozinho. Vocês me superaram.